aí, pessoal, como vocês viram, a gente tá acordando cedinho, pessoal, hoje. Nós estamos aqui na casa dos meus pais. Aí a gente foi pegar também, buscar também meu tio. E também minha tia, que é irmã de mãe. Pai tá por aqui. Manda aí pro povo, pessoal. Pai. É aí. Vamos tomar um café agora, um cafezinho. Agora de manhã. Vamos passar aqui o dia com ele, pessoal. É. Minha tia, irmã de mãe, que pra Lula, gente. Tá de chega, vai passar aqui, canto aí, com o fato aí. Pois é. Eita, meu filho. Olha a minha galinha. Estamos aqui no celular, né? O bicho tá com os olhos inchados ainda, viu? Quando você viu, meu tio por ali, né, tio? Meu tio é o mais simpático também, que gosta de conversar com o pessoal, né, tio? É isso aí, vamos tomar um cafezinho. Pois é, minha gente. Meu tio é primo de pai. E cunhado, né? Primo e cunhado. E é o pai de José Família, que José é minha prima. É isso aí, vem com a gente aqui para Saloá, Pernambuco, Brasil. Manda um abraço para José. Um abraço aí, José. Um abraço para o Serrão. É isso aí. Eu estou aqui em Saloá hoje. Um abraço para o José, vai ser Luizinho, né? É isso aí. Pois é, pessoal, vou passar o dia por aqui. E meu tio aqui também, manda um oi pro povo. E tudo bem, pessoal? Tudo bom, pessoal? Deixa o like, diga aí. Deixa o like, é do menino. Sim. Senta aí, senta aí. É isso aí. A gente tá de Saloá, né? Entrar de Saloá. Já estamos aí pro centro aqui pra... É ganhando aqui, viu? É. Saloá é um lugar bonito, viu? Bonito. Aí, é um pessoal. Lugar bonito, aqui é um lugar bem organizado. Meu a pa... entrada bonita. Pai, agora mas... é quem tá tomando de conta do ídolo. Vai falando aí, pai, pessoal. Aí eu vou aqui mais meu genro e a minha filha Ana. Tem guarda aqui, o guarda é tem, o... Tem. O guarda vai mais nós aqui, o guarda da guarda cidade. Aqui. Mas nós, a polícia está na frente esperando, mas a gente está dando certo, não tem bronca. Graças a Deus, com Jesus na frente e Maria José, nós vence. Pois é, a Ana está aqui gravando o vídeo. Estamos chegando aqui no centro de Saloá, graças a Deus. A peço para o pessoal deixar frente. O like, pai. Hein? Peço para o pessoal deixar o like para nós, se inscrever no canal. Deixar um like. Deixar um like aqui para nós no canal, que já estamos aqui no centro de Saloá. Estamos chegando aqui de frente dos Barra Nova. E aí, minha gente, vai conversa ou não? O que vocês acham? Aqui do lado direito, essa casa amarela do lado direito aqui já é Barra Nova. E é Barra Nova? Aí mais na frente é Barra Nova, subindo aqui às direitas é Barra Nova. Aqui é o centro de Saloá, aqui é o posto do seu, o comércio do seu Lula. Aqui é caixa de tirar dinheiro, aqui do Marconi. Ué, tá falando policial de lá, daí só olhando para nós, nós gravando. Estamos chegando aqui onde o Diego trabalha. Diego é onde? É mais na frente aqui. É na frente, né? Aqui, nós passamos aqui nessa travessa, quem vai para a Rua do Bom Conselho e para aí vai. Pai, você conhece tudo aqui, minha gente, Saloá. É mais para baixo um pouquinho. Mais para baixo, né? Aqui, minha gente, a igreja, ó. Aqui é a catedral, Nova. Né? De São Vicente aqui, de Paulo. Aqui, ó. É aqui que Diego trabalha? É. Chegamos aqui, estamos no centro de Saloá. Vamos aqui onde está o Diego, que é para passar mais ele. Olha ele aqui. Olha o Diego. Aí desceu o centro. Meu pai conhece tudo aqui, pessoal. Por isso que eu deixei ele tomar de conta aqui do vídeo. Meu pai vem. Eu estou dizendo que eu trabalho aqui. Conversa. E aí a gente fica bem feliz, né? Graças a Deus, viu? Aí chegamos cedinho por aqui, como você viu no início do vídeo, né? Aí vamos passar o dia aqui mais vezes. Eu com a minha filha aqui estamos bem satisfeitos. Aqui é o Barra Nova aqui de lado. Aqui do lado direito. Aqui é só ligar, aqui é fácil. Manda um abraço para Cosma. Cosma Belizade. Um abraço para a Cosma Belizade. E também para a Cida Moura. Cida Moura. E todos que acompanham, né, os vídeos. A todos que acompanham os vídeos. Olha, Cosma Belizade, estamos aqui com o prefeito de Saloá. Eita, minha gente, é isso aí. Dia da brincadeira, né? Já estou por aqui, é no centro de Saloá, minha gente. Depois que vi minha irmã, meu cunhado. Aí a gente vai dar uma voltinha por aqui. Vou mostrar aqui um pouquinho pra vocês onde é que acontece a feira aqui da quarta-feira, né? A feira livre aqui de Saloá, Pernambuco. É exatamente aqui, minha gente, onde tá essa moça vindo ao meu sentido. Aqui onde acontece a feira, né? E ali é o mercado da carne, né? Essa fachada verde aí, esse galpão é o mercado da carne. É uma feira muito boa. E eu tenho até vídeo lá, viu? Aliás, eu tenho até vídeo aqui no canal dessa feira aqui.
Estava aqui na casa dos meus pais e vim mostrar aqui um pouco da feira. E é isso aí, minha gente. Deixa o like de vocês, se inscreve, comenta e compartilha. Meu pai ali na frente. Como vocês viram, pai gosta de conversar. Olha, gente, meu pai é, ó, faz amizade ligeiro, viu? Ligeiro, ligeiro. Após estamos aqui no lugar certo? Qual é o seu nome? O meu é Maria. Ó, pessoal. É, a amiga do meu pai aqui, Dona Maria, né? Ó. Passamos aqui, como vocês estão vendo. Eita! Hã? É de qual alface? Dessa daí. É. É uma só ou é duas? Uma só, tá bom? Tá bom, uma só. Tá. Leva tomate também, Luiz. Pega aí, tomate, tá bom? Ó, minha gente, tá aqui o movimento, ó. Movimento top aqui, viu? Atendimento nota 10. Ó. Aqui na esquina, ó. Que desce pro centro. Aqui, mercado da carne, mas tá fechado. Tá vendo? Rapaz, nos deu permissão de gravar, né? É isso aí, minha gente, ó. Preço, atendimento e qualidade aqui tem. E aqui o cliente compra, sai satisfeito e feliz. É. Vou mostrar aqui o pessoal. Ó, minha gente. Aqui é de Havaí, viu? Tá vendo aí, ó? É do Havaí famoso, né? Que a gente escolhe. É conhecido da gente, viu? Já pegou a tomate? Havaí mora pra cuidar da gente lá. Havaí mora pra cuidar da gente lá. Ó, minha gente. Batata por aqui, ó. Maracujá, banana. Aqui, ó. Quando não tem feira, só vem pra aqui, minha gente, ó. Aqui é assim, ó. Atendimento nota 10. Preço, o cliente sai feliz com isso a vocês, ó. E é isso aí, minha gente. Aqui é a barraca de Dona Maria. É o comércio de quem? Havaí. Seu Havaí. É. Havaí. Seu Havaí tá ali atendendo, ó. E é isso aí, minha gente. 1,50 mil potência. Já estou aqui, já escolhendo aqui as tomates para fazer aquela saladinha diferenciada no almoço na casa do pai. É, papai, é, tá bom? Mostra aqui, Luiz, pessoal. Gostei lá, essa mais verdinha, né? Muito madura também, não gosto bem, não. Aí estou aqui escolhendo para a gente levar Maria, para a casa de mãe as tomates. 13 Maria, ou. Muito madura, você gosta assim? Tá bom. Tem. Eu vou olhar o prato aqui de Luiz, pessoal, porque pai falou que Luiz só melou o prato. Quero ver, Luiz, se é realmente isso mesmo que pai tá falando. Olha, galerinha, se não tiver farinha não vai não, né? E seu pai já vem com a farinha aqui, ó. Pai disse que você melou o prato? Cadê? Não, o prato tá na minha. A gente tá aqui preparando o almoço dele, colocando o almoço, né? E vamos todo mundo almoçar, pessoal.